Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Eu sou o Leonardo. Vamos iniciar mais um diálogo de até. Antes, gostaria de me apresentar. Eu trabalho atualmente na coordenação executiva de pesquisa, extensão e inovação tecnológica da Secretaria de Desenvolvimento Rural. Hoje nós falaremos sobre um tema muito importante e que tem sido aí motivo de muitos diálogos também, e a gente não poderia deixar de prestigiar esse diálogo que a gente tem todas as quintas-feiras, que é o Diálogo de Até. Vamos iniciar então o mês de maio falando sobre o edital de inovação para o desenvolvimento da agricultura familiar. Aqui nós vamos esclarecer algumas dúvidas, compreender um pouco mais sobre o que é o edital e vamos fazer aqui uma trajetória, né, do que tem sido esse processo. A equipe do Diálogo de Até preparou uma agenda especial para esse mês de maio, pessoal. Um mês de muitas reflexões. O maio da diversidade e de combate à LGBTfobia e também da produção orgânica de alimentos para garantir uma vida mais saudável. Tudo isso vai passar por aqui, certo? E a gente vai ter um encontro semanal para refletir, para abordar sobre temas que são muito importantes para a agricultura familiar, como para o conjunto da sociedade. O encontro de hoje nós faremos um diálogo, digamos assim, um pouco mais aberto, um pouco mais livre. Nós temos aqui a participação do nosso coordenador executivo, José Tosato, o coordenador da CEPEX, que vai ajudar a gente a entender um pouco o que é o edital de inovação da agricultura familiar. Esse edital, ele é voltado à seleção e apoio a projetos que são inovadores, ou seja, a gente vai precisar de muita criatividade e a gente busca desenvolver novas tecnologias, vamos dizer assim, novas tecnologias sociais, ou seja, aquelas tecnologias que têm acesso, né, ao conjunto da população. Esse edital também busca aprimorar tecnologias já existentes. Então, a gente vai aproveitar aqueles processos, produtos, serviços que já estão, né, no dia a dia. Eu gostaria, antes de iniciar e passar a palavra para Tosato, de agradecer algumas pessoas aqui que certamente são muito importantes para a realização dos diálogos de até, como também de outras ações da Secretaria de Desenvolvimento Rural. Agradeço o nosso secretário Jandro Ribeiro, que tem, né, agora atuado na Secretaria de Desenvolvimento Rural como nosso secretário, foi nosso chefe de gabinete, atualmente está aí com esse grande desafio e certamente cumprindo muito bem. Ao nosso superintendente da Bahia Ter, nosso querido Luiz Almeida. Agradecer também a equipe da CEPEX, que é uma parceira do Diálogos de Até. Agradecer a nossa assessoria da comunicação da Secretaria de Desenvolvimento Rural por todo o apoio que tem dado. O Diálogos de Até é uma atividade que é contemplada pela ação Parceria Mais Forte, Juntos para Alimentar a Bahia, que é da Secretaria de Desenvolvimento Rural. É uma realização da Bahia Até com parceria da CEPEX, da Secretaria de Desenvolvimento Rural. Bem, o Diálogo de Até então é uma série online que acontece todas as quintas-feiras a partir das 16 horas. Então, se você quiser, pode colocar lá um lembrete no YouTube que toda semana às 16 horas vai aparecer um sininho lá avisando que vai ter um Diálogo de Até novo. Toda semana um tema, um assunto diferente. Nós temos aqui um compromisso de fazer um Diálogo de Até uma hora para não cansar ninguém. E todos os encontros são gravados e eles ficam disponíveis no canal da SDR. Então, agradecer então essa equipe que está por trás aqui, que está ajudando, Bia, Rosângela, que tem, né, fornece todo o apoio para a realização dessa atividade. E passar a palavra para o José Tosato. José Tosato é nosso coordenador da CEPEX. Ele tem atuado aí em algumas frentes nessa coordenação e pelo seu trabalho, pelo seu entusiasmo, ele alcançou mais um êxito aí que é a garantir que esse edital tivesse aqui presente. Então,
toda, né, o seu empenho aí, o seu entusiasmo, e de levar esse entusiasmo também para a equipe, tanto da CEPEX, tanto para a FAPESB, da SECT, ajudou a gente a, né, alcançar mais um resultado. E por isso que a gente está aqui hoje, não só por isso também, mas para a gente dialogar aqui sobre inovações, sobre tecnologia na agricultura familiar. E esse é o nosso momento. Então, José Tosato, gostaria de que você desse um olá para as pessoas também. Só o microfone, jovem. É uma pegadinha, né? Já uma pegadinha intrínseca, né? Bom, olá a todos e todas. É um prazer estarmos aqui para conversar sobre o edital de inovação da agricultura familiar. Nós esperamos que essa oportunidade ajude todos e todas a compreender um pouco melhor. A gente é bastante compreensível que um edital com esse perfil, ele que não é, digamos assim, o cotidiano da agricultura familiar, né, propicia um conjunto de dúvidas, né, sobre como funciona, como vai envolver as comunidades, como vai envolver os pesquisadores e pesquisadoras, as escolas de educação profissional, as EFAs, as escolas estaduais. Então, nós estamos aqui hoje para conversar exatamente sobre isso. E é um bate-papo, né? Porque tanto Léo quanto eu trabalhamos muito, trabalhamos diretamente, lado a lado, né? E muitas outras pessoas também, na concepção desse edital, que é uma parceria com a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, parceria com a Fundação de Amparo à Pesquisa da Bahia, que é a fundação responsável por tramitar todo esse processo, né, de recepção de propostas de pesquisa e de validação de tecnologias também, né? E então eles vão estar com a gente do início ao fim desse processo. É um processo longo, porque algumas dessas pesquisas elas podem ter até 3 anos de duração, e é um ensaio importante de relação entre a academia, né, as instituições de pesquisa e a agricultura familiar. Eu não sei se a gente já começa de uma vez a falar especificamente do edital. Podemos falar logo, Léo? Beleza, então. Podemos, então. Nós fizemos uma apresentação, temos usado uma apresentação muito simples, porque o nosso objetivo aqui é simplificar ao máximo, não é? Nós pretendemos ser o mais didáticos possível para que todos, de diferentes matizes, possam compreender esse edital. Bom, então nós estamos falando de propostas inovadoras para a agricultura familiar. Nós, então, entendemos que a agricultura familiar precisa avançar em vários aspectos, mesmo considerando o grau de... Desculpe, pessoal, foi uma pequena gafe aqui, eu não desliguei o celular. Bom, voltando. A agricultura familiar, ela tem representado um grande avanço na socioeconomia da Bahia. Então, a olhos vistos, a gente percebe um processo evolutivo muito grande, seja na utilização de tecnologia, seja na produção, na produtividade, na diversificação, na relação com o meio ambiente. Tudo isso é notável, mas ainda, claro, nós precisamos avançar muito. E alguns desses avanços, elas dependem de um mergulho, alguns desses avanços dependem de um mergulho mais profundo no que a gente chama genericamente de ciência e tecnologia,
Ciência, tecnologia e inovação. Quer dizer, um olhar mais apurado, com os instrumentos e as ferramentas necessárias para que seja desenvolvida uma nova prática, uma técnica, uma tecnologia, para que aquela unidade produtiva, aquela unidade onde vivem os agricultores e as agricultoras, contem com ferramentas que os ajudem a ter uma melhor qualidade de vida, a um aumento de produtividade, de produção, uma melhor relação com o meio ambiente. Então, aqui a gente reconhece que temos avançado muito, mas que também é importante agora dar um salto, né, no que tange às tecnologias sociais, às metodologias. E então nós estamos falando também de aprimoramento de tecnologias e nós estamos falando na articulação de conhecimentos. Então nós estamos partindo do princípio que os agricultores, as agricultoras, as comunidades tradicionais, índios, quilombolas, extrativistas, pescadores, comunidades fundo e fecho de pasto, têm um conhecimento muito grande da realidade rural. Então, são pessoas que conhecem a natureza muito melhor do que especialistas que não convivem diretamente com a natureza, por exemplo, que estão no meio urbano. Então, você andar com uma pessoa que a vida inteira viveu na zona rural, e você andar pela mata, você andar pelas roças, você andar pelos riachos, você vai ter informações, vão estar explícitos conhecimentos que nenhuma outra pessoa tem, nenhum outro segmento da sociedade tem. Então, o que eu quero dizer com isso é que muito importante, um dos grandes objetivos desse edital é juntar esses conhecimentos. Conhecimento que está dentro da universidade, do instituto de pesquisa, do centro de pesquisa, não é aquele conhecimento formal, com metodologias muito bem definidas, muito bem delineadas, juntar esse conhecimento dos laboratórios para o conhecimento, não é, tradicional, conhecimento ancestral, não é, aquele conhecimento que os agricultores, as agricultoras já trazem seus avós, bisavós, de pai para filho, e essa junção ela dá um resultado que pode ser muito interessante para avançar, para evoluir a agricultura familiar. Também não é interessante que fique um mundo separado do outro, aquele mundo da academia, das ciências, não é? Dos laboratórios sofisticados, das bibliotecas, não é? Até das salas de aula, de um lado, e o outro mundo ali, a agricultura familiar, a roça, a lavoura, as criações. Não é? A captação e distribuição de água, a recuperação das áreas degradadas, aquela vida rural, não é? Separados, mundos separados uns dos outros. Então, nós aqui também estamos trabalhando para romper esses muros imaginários, não é? Para que um dialogue muito mais com o outro. Então, pessoal, eu vou simbolizar um pouquinho esses nossos desejos com esse edital. Nós gostaríamos que as agricultoras e os agricultores se sintam à vontade para bater na porta da universidade e apresentando uma reivindicação de uma tecnologia. Então, isso não há limites para esse desejo, para esse anseio. Então, é possível facilitar a colheita do quiabo? Ou nós temos que fazer para o resto da vida aquela colheita do mesmo jeito, puxando quiabo por quiabo? Coisas desse tipo. Eu estou dando um exemplo bobo, é claro, mas isso a gente pode usar para toda e qualquer cultura, para toda e qualquer criação.
Porque nós temos clareza de que é preciso facilitar o trabalho do agricultor e da agricultora familiar. É preciso, então, tornar o trabalho mais agradável, fazer com que se reduza os trabalhos mais difíceis, ou que a gente poderia dizer, a penosidade do trabalho. Então, a gente está falando em bem-estar no trabalho rural. Então, uma colheita... Vou pegar mais um exemplo de tecnologias até que já existem. Para colher mandioca, principalmente numa época mais seca, é muito difícil você, dependendo do solo, você, através da enxada, do enxadão, né, você, então, retirar as raízes da mandioca, fazer essa colheita, e se for numa área acidentada, mais difícil ainda. Então, é possível ter tecnologia? Sim, elas já existem. Elas podem ser adaptadas às diferentes condições locais, não é? Se áreas mais íngremes, mais planas, áreas mais argilosas, mais arenosas, quando a mandioca está misturada com outra cultura, um consórcio de culturas, ou quando a mandioca está, por exemplo, dentro de um sistema agroflorestal, de uma agrofloresta. Então, é possível imaginar soluções para todos os problemas. Então, juntando aquela capacidade de observação do agricultor, agricultora, e a capacidade metodológica, científica, que existe dentro das instituições de ensino, pesquisa e extensão. Bom, e aqui também a gente faz algumas apostas, né? Nós temos uma compreensão, e a grande maioria das agricultoras e agricultores familiares também, de que talvez a maior virtude da agricultura familiar é a sua capacidade de produzir alimentos saudáveis, que é um desejo de toda a humanidade, consumir alimentos saudáveis, né? Ter uma vida mais saudável, ter uma saúde qualificada a partir do consumo de alimentos saudáveis. Então, isso precisa ser aprimorado também, não é? Cada vez mais. Eu me refiro especialmente aos insumos, às técnicas de produção, que não dependem de insumos que sejam danosos ao ser humano, ao meio ambiente, aos animais. Então, nós, para garantirmos cada dia mais alimentos saudáveis, nós precisamos de novas técnicas, não é? Então, é o que a gente fala, nós estamos no meio da transição agroecológica, que é uma linha mestra da agricultura familiar no Brasil, uma linha mestra da agricultura familiar na Bahia. Então, todos os movimentos sociais da agricultura familiar estão engajados nesse processo de transição agroecológica, assim como nós aqui na Secretaria de Desenvolvimento Rural. Para isso, nós precisamos juntar esses conhecimentos. Nós precisamos do conhecimento da academia também, para que esse processo de transição ande mais rápido, né? Bom, e quando também a gente pensa em ciência e tecnologia, não precisamos pensar apenas em equipamentos. Então, ótimo que esse edital dê condições para desenvolver novas máquinas, novos equipamentos, né? O que a gente chama de protótipo, né? Uma primeira máquina destinada a auxiliar o agricultor à realização de um serviço, não é? Para que depois ela seja produzida em escala e seja acessível a todas e todas. Ou que as técnicas, né, a forma de construir esse equipamento seja totalmente disponível, de forma que cada agricultor possa construir isso no seu imóvel, na sua unidade familiar de produção. Às vezes, com a ajuda de uma oficina, de uma metalúrgica, não é? Mas eu falo também de métodos, não é? Nós, métodos. Quais as possibilidades de aprimoramento, de melhoramento dos mecanismos de comercialização, por exemplo, não é? Ou dos mecanismos de beneficiamentos mais variados, não é? Nós precisamos cada vez mais produtos. Não há limites da criação de produtos da agricultura familiar. Então, todo ano, na Feira da Agricultura Familiar, pessoal,
A gente fica sabendo de novos produtos e fica com vontade de consumir esses produtos. Você imagina a pasta de castanha de caju que foi lançada agora em dezembro passado, ou a pasta de castanha de caju com cacau. São produtos novos da agricultura familiar que vão ganhando mercado, que proporcionam o que a gente chama comumente de agregação de valor. Então, às vezes, o agricultor consegue ganhar uma quantidade limitada de dinheiro se for comercializar apenas a castanha de caju sem uma sofisticação maior, digamos assim. Quando ela se torna essa pasta, ela fica muito mais valorizada, né? Isso ajuda a capitalização dos agricultores. Bom, e a gente tem que pensar nesse universo muito grande. Por isso que nós dividimos esse edital, não é? Então, esse edital, deixando bem claro, os recursos estão na Fundação de Amparo à Pesquisa da Bahia, FAPESB, não é? Para acessar esses recursos, é preciso juntar um pesquisador, uma pesquisadora que esteja vinculada a uma instituição de pesquisa, uma universidade, um centro, um instituto de pesquisa, juntar esses pesquisadores com uma associação ou cooperativa da agricultura familiar, mas pode ser também uma colônia de pesca, e também juntar com alguém, com um grupo de alunos e professores de uma escola família agrícola ou de algum curso de educação profissional do Estado, não é? Não tem, o Estado da Bahia tem cerca de 10 mil alunos neste momento fazendo cursos que têm relação com a agricultura familiar, de alguma forma, com os temas ambientais. Então, é preciso também fazer uma parceria com esse pessoal. Nós fizemos questão de envolver esses alunos e professores da educação profissional. Por quê? Porque é importante que, desde cedo, as e os jovens pensem com métodos científicos, é o que a gente chama de iniciação científica. Então, muitas vezes, quando a gente participa de um processo de pesquisa, de um projeto de pesquisa, a gente começa a perceber que tem novos olhares que podem auxiliar muito o nosso desenvolvimento profissional. E coisas que podem ser muito simples e coisas, obviamente, muito complexas. Mas vou pegar um exemplo muito bobo. Às vezes a gente fica com o nosso olhar muito restrito. A gente só olha o micro, as coisas muito pequenininhas. A gente, às vezes, deixa de olhar, não é, a uma distância média. Ou a gente deixa de olhar a uma distância longa. Então, para a gente entender um processo, um fenômeno, uma realidade, a gente sempre precisa de um olhar, não é, de pertinho, um olhar microscópico, um olhar intermediário e um olhar à distância. Pronto, pessoal. Isso é o quê? É uma metodologia científica. Ou se a gente tem que tomar uma decisão na vida, a gente pega um papel e de um lado do papel a gente coloca os prós, aquilo que aquela decisão pode trazer de positivo para a gente, e do lado direito a gente vai colocar o que pode trazer problemas, prejuízo para a gente, os prós e contra. Basta, em relação a um problema qualquer, basta a gente preencher essa tabela de prós e contras que a gente já está usando uma metodologia científica. Claro que eu estou sendo aqui muito simplista, é claro, não é? Mas isso é para a gente desmistificar, para a gente tornar esse assunto de ciência, tecnologia e inovação muito mais simples para a nossa compreensão. Porque muitas vezes, se o Léo aqui fala para a gente sobre ciência e tecnologia, a primeira coisa que a gente pode pensar, eventualmente, é num robô todo sofisticado, não é? E cheio de luzinhas, de botões, aquela complexidade absurda, não é?
Isso é importante, sim, esse tipo de tecnologia é importante, mas existem também, não é, existe uma escala muito variada, uma pequena solução que pode melhorar muito a nossa vida, não é, e uma solução muito complexa também pode melhorar a vida de milhões. Então, eu estou querendo justamente chamar atenção para a gente tratar desse assunto com mais simplicidade, com mais tranquilidade, não é? Isso nunca é um bicho de sete cabeças. Léo, eu estava pensando em a gente falar um pouco sobre as linhas que a gente pretende abordar nesse edital. Mas antes disso, eu queria te perguntar se até o momento, na sua observação externa, faltou a gente abordar alguns temas que sejam essenciais para a compreensão de todos e todas. Até então, você tem trazido aqui as informações de fato são importantes, estou dando. Mas queria dialogar quando a gente fala sobre aprimorar, né? E a gente se deparou nesse processo de formulação do edital, que não era apenas pensar em coisas novas, né? Pensar apenas na inovação, na novidade, que é importante. A gente carece, né, de processos, de produtos, principalmente quando a gente lida com questões que são, né, que estão, né, na ordem do dia, como por exemplo a questão da mudança climática, né, da crise climática. Então, é um tema que é urgente e que a gente precisa trazer soluções. Mas considerando que pode haver e que há já muitos, né, processos, métodos e até, né, digamos, produtos que já respondem a essa questão. E a gente busca nesse edital, com esse nosso olhar de que o conhecimento ele precisa dialogar, que o conhecimento técnico-científico, em diálogo com essas, né, tecnologias já existentes, pode, né, trazer resultados ainda melhores. Então, é a busca por não só criar novos produtos, criar novas técnicas, mas também aprimorar, é na compreensão de que já existe técnica, já existe tecnologias aí existentes e que só precisa de um olhar externo também, só precisa de uma, né, uma outra abordagem para fazer com que isso, né, fique mais, né, público ou que alcance melhores resultados também. Você abordou isso, mas estava aqui nessa reflexão e remontando também todo o processo de produção desse edital. E essas são as nossas linhas, então, né? Então, o edital ele contempla quatro linhas aqui, né? Então, é edital de inovação para, né, para elaboração e desenvolvimento de novos produtos, serviços para a agricultura familiar. E nesse edital a gente trabalha com quatro linhas específicas. Eu vou ler as quatro, o Tosato vai, né, detalhar melhor cada um. Mas a gente tem então a linha de desenvolvimento, aprimoramento de produtos alimentícios. Eu acho que esse daí é o que traz assim mais o espírito desse edital, né? Sistemas e tecnologias de produção de base agroecológica, e aí já é uma linha que trabalha mais em uma no viés de pensar agroecologia, né? De um modelo sustentável para a agricultura, desenvolvimento de produtos da sociobiodiversidade. Essa linha ela trabalha mais no âmbito da bioprospecção, então de buscar novos produtos, né, da sociobiodiversidade. E eu estou também muito tô muito curioso para saber as propostas que virão, né, tanto dos pesquisadores quanto das associações e cooperativas da agricultura familiar em relação a isso, principalmente em relação aos agricultores familiares, porque já lidam com isso, já trabalham com, né, esses produtos. Então,
apresentar isso para o conjunto da sociedade de uma forma elaborada, com metodologia, que, né, possa as pessoas compreender melhor qual é o resultado, né, do uso de um determinado produto ali, né, do licuri, né, para melhorar a pele, para melhorar, né, uma questão de saúde que as pessoas têm. Então é isso aqui, assim, a grosso modo, que essa linha trata. E uma quarta linha que a gente está chamando de aplicação de tecnologias existentes. É, cada uma dessas linhas aqui, então a linha 1, 2 e 3, né, desenvolvimento e aprimoramento de produtos alimentícios, sistemas e tecnologias de produção e desenvolvimento de produtos da sociobiodiversidade, elas trabalham, portanto, com projetos de até R$100 mil. Então, o pesquisador, né, o proponente, se ele quiser desenhar um projeto que ali ele só precisa utilizar 50 mil, ele também pode apresentar um projeto de até 50 mil. Né? Então, mas o limite desses projetos é até R$100 mil. Vale lembrar que 20% desse recurso pode ser utilizado com bolsas de pesquisa. Né? Então, desde iniciação científica, e aí tem uma... Tem uma novidade aqui, Tosa, que eu, né, faço questão de lembrar, é que estudantes da rede de educação, né, profissional IEFA, que serão parceiros, né, é um critério para a seleção desse... Né, dos escolas da rede familiar. E esses estudantes, eles poderão receber bolsas de iniciação científica, desde o ensino, né, fundamental e médio, com bolsas de até R$150, até estudantes, né, já ingressos aí no ensino superior, com bolsas de R$450. E também outros pesquisadores poderão também, né, ter aí as bolsas. Outros 20%, né, do total de recurso do projeto, pode ser financiado equipamentos que poderão também ficar disponível para as associações e cooperativas, ou seja, aquilo que foi elaborado, prototipado, o pesquisador ali, né, combinando com a associação, combinando com a agricultura, com a cooperativa da agricultura familiar, pode ceder esse equipamento, esse produto. E a metodologia também, né, se for o caso. A linha aplicação de tecnologias existentes é uma linha que foi pensada para aquele pesquisador ou pesquisadora que já elaborou, né, algo na sua pesquisa de mestrado ou doutorado e gostaria de colocar isso em prática. Então, ele ou ela, né, a pesquisadora, poderá também dialogar com uma entidade da agricultura familiar, uma cooperativa, uma associação, e oferecer para que essa comunidade possa trabalhar, né, os resultados daquela pesquisa que foi realizada. São projetos, então, de até 25 mil, que pode durar até 12 meses, né, um ano, e as linhas 1, 2 e 3... podem ser de até 36 meses aí de projetos. Então, em suma, as linhas, né, desse edital trabalha, né, tem esses objetivos. Não sei se Tosato gostaria, assim, de citar quais seriam os detalhes, assim, de cada linha, mas a gente pode fazer isso daqui também. O que você acha, Tosa? Você gostaria de apresentar aqui alguns segmentos de cada linha? Porque, assim, a gente pensou em alguns segmentos, né? Dando como se fosse alguns exemplos, assim. Então, desenvolvimento e aprimoramento de produtos alimentícios. Então, a gente está pensando de segmentos hortifrutigranjeiros, produtos do leite, bovino, caprino também, produtos e insumos da meliponicultura e da apicultura, pescados e mariscos, derivados da cana-de-açúcar,
folhagens, raízes e tubérculos, produtos de carne bovino, caprino e ovino, produtos também da sua biodiversidade, cereais, oleaginosa e outros. Né? Se a gente esqueceu de alguma coisa, né, a gente pode pensar aí também em algum outro segmento para trabalhar dentro da linha de desenvolvimento e aprimoramento de produtos alimentícios. Os sistemas e tecnologias de produção de base agroecológica, a gente já está pensando que na recuperação de solo, né, novas formas de lidar com o solo, então aprimorar aquelas formas já existentes. Plantas companheiras, consórcio de plantas, biofertilizantes com insumos locais no entorno, material genético crioulo, modelos integrados de produção e conservação, produção de matéria orgânica, modelos de planejamento e gestão, ou seja, esse ponto aí eu gostaria de frisar que não é só no processo ali de produção que o projeto ele pode trabalhar. Ele pode trabalhar também no, né, no, nos processos ali, nas metodologias. Então, pode trabalhar com produção, mas também pode trabalhar com comercialização. Então, vamos pensar em, né, em metodologias de desenvolver circuitos curtos de comercialização, né, algo que não demande uma pegada tão grande de, né, ambiental, algo que seja mais sustentável, algo que seja mais próximo às pessoas. Então, pensar para além, né, da produção. A gente pode trabalhar com beneficiamento, pode trabalhar com a comercialização também. Na linha 3 de bioprospecção, né, cultivo e desenvolvimento de sistemas de produção agroextrativistas e manejos sustentáveis integrados à Caatinga, Cerrado, Mata Atlântica e Zona Marinha e Costeira, esse é o nome assim, quase completo dessa linha 2, a gente chama de sistemas e tecnologias de produção, né, desculpe, de desenvolvimento de produtos da sociobiodiversidade. A gente está apontando aqui, então, alguns segmentos, né? Agroextrativismo, e aí aqui vale ressaltar que as propostas devem sempre estar associadas a manejo sustentável, certo, pessoal? Então, a gente está passando por um processo de crise do clima, crise ambiental, a gente precisa pensar formas de trabalhar a agricultura de maneira mais sustentável. Alimentação animal, e aí as propostas podem abranger também estudos nutricionais, né, para o cuidado animal. Alimentação humana também, e aí também estudos nutricionais. Plantios e replantios, as propostas aí elas devem estar em harmonia com o ecossistema, né, que o pesquisador e aquela associação está ali convivendo. Plantas alimentícias não convencionais, as PANCs, que é, algo que a gente encontra em quase todas as propriedades da agricultura familiar e que pode ser melhor, né, trabalhado, melhor utilizado. Fitoterápicos e fármacos, material lenhoso, ornamentais e cosméticos e outros. A linha 4, que é essa aplicação de tecnologias existentes, né? Então, a gente já pode trabalhar com a produção primária, com beneficiamento, com gestão, mercado, design, comunicação, embalagens, ou seja, aquela embalagem que ela é biodegradável. Pesquisador, a pesquisadora já tem ali um protótipo, quer testar, dialoga com a associação, dialoga com a comunidade da agricultura familiar para, né, explorar isso melhor. Certificações, adequação sanitária e ambiental, denominação de origem, cadeias de suprimento e outros. Então, né, a gente deixa em aberto também para que, havendo uma outra questão, a gente possa trabalhar. Então, é isso nas questões aqui sobre as linhas. Não sei se esqueci de alguma coisa, mas Tosato pode complementar agora também. Sabe o que eu estava pensando, Léo? Da gente tentar fazer um exercício. Fiquei pensando no seguinte exercício, né?
Então, vamos imaginar que tenho aqui uma associação, uma cooperativa, que já tem uma demanda, ou que ainda não teve alguma ideia, né, de como poderia ser beneficiada nesse edital. Então, eu fiquei imaginando assim: olha, existe um produto que ele é um produto que muita gente gosta, muita gente deseja, e não é um produto barato, o palmito. Então, nós temos aí no mercado o palmito de açaí, o palmito de pupunha, palmeira real, temos palmito até de juçara, que é uma palmeira nativa, e que ela já foi muito destruída, muito degradada na Mata Atlântica e também em determinadas bordas da Amazônia. Bom, então é um produto que hoje, então você no mercado tem acesso ao palmito de açaí de pupunha principalmente, né? Não é acessível a todos. Ele é acessível a uma parcela da sociedade. É possível ter uma redução de um aumento da oferta de palmito que garanta uma boa rentabilidade para o agricultor e que garanta também, que permita o acesso para o seu consumo por mais pessoas. Então, existem muitos outros tipos de palmito, como, por exemplo, o palmito da Taboa. Palmito da Taboa. Taboa tem em muitos lugares, não é? Ele está, né, no meio, nas bordas do meio hídrico, né, dos mananciais. Bom, então, assim como existe a Taboa, que pouca gente conhece, existem muitas outras palmitos, né? O palmito de bananeira. E olha, pessoal, o Brasil tem 200 tipos de palmeiras, muitas delas têm um palmito bastante com boa qualidade alimentar. Então, vamos imaginar uma comunidade que gostaria de diversificar sua produção e que já pensou em algumas outras linhas de trabalho naquela comunidade, naquela associação. Então, vamos imaginar então que ela possa então tá pensando no desenvolvimento de novos tipos de palmito, né? E então nós estamos falando de um novo produto alimentício, digamos assim, e estamos falando ao mesmo tempo de um desenvolvimento de produto da sociobiodiversidade, né? E também nós estamos falando de uma tecnologia de produção de base agroecológica. Então, estou dando um exemplo que serve aí para essas três primeiras linhas. Esse palmito, então, ele precisa ser manejado de forma a garantir a sua produção permanentemente. Tem que ser sustentável, não pode trazer danos ao meio ambiente, não é? E, ao mesmo tempo, ele tem que ser de utilização prática, não é? Sem muita mão de obra, por exemplo, né? Justamente para viabilizar a sua utilização, né, com as condições locais daquela família, daquela associação de agricultores e agricultoras. Aí precisa compreender, não é, as características físico-químicas desse palmito, não é? Então, tem palmito mais amargos, palmitos menos amargos, não é? Com caracteri com determinadas vitaminas, não é? Com características diferentes uns dos outros, precisa estudar. Ah, então, aquela turma quer estudar, gostaria de explorar de alguma forma, de uma maneira muito sustentável, a produção de palmito, não é? De uma planta, vamos dizer, não convencional, de uma planta em que a comunidade conhece, os antigos já conheciam, não é? Os mais velhos já utilizavam, já se alimentavam, mas agora querem fazer uma produção comercial. Beleza. Então, como é que vai fazer a coleta desse palmito? Como é que vai garantir a sustentabilidade em termos de oferta para o futuro? Como é que vai ser feito, então, o beneficiamento desse palmito? Se vai usar uma solução de água com sal, uma solução com ácido acético e assim por diante. Se vai usar o mesmo vidro que dos outros palmitos ou vai usar uma embalagem completamente diferente, não é? Vai apresentar
vai misturar com alguma outra coisa que possa ser uma conserva? Estou aqui pensando alto, não é? Bom, e aí? Aí a ideia é que nós vamos tentar disponibilizar há muitas especialidades que existem nos institutos de pesquisa. Léo poderia falar um pouquinho sobre isso, não é? Sobre esse mapeamento, não é? Dos grupos de pesquisa que existem nas universidades, nos centros de pesquisa, nos institutos. Quer falar um pouquinho rapidinho sobre isso, Léo? Rapidinho, Tosa, antes eu gostaria de agradecer aqui a participação no chat. Temos alguns amigos, amigas aqui que têm contribuído aqui na discussão também e demonstrando aqui o interesse, né, por compreender melhor esse edital e parabenizando também. Então, agradecer aí a participação de quem está assistindo a gente agora ao vivo, agradecer também a participação e o interesse de quem assistir, né, esse vídeo aqui posteriormente, lembrando que a gente fica, né, a gente disponibiliza todo o conteúdo. E em relação aos grupos de pesquisa, né, então a gente pesquisadores, pesquisadoras precisam colocar ali, né, disponibilizar no que eles estão trabalhando, né, para isso ficar público. Então, existe um site, o site do CNPq, ele disponibiliza, né, os diretórios de grupos de pesquisa, grupos e linhas de pesquisa. A gente tem feito aqui um levantamento de pesquisadoras e pesquisadores que tem tratado, né, de áreas afins, que tem tratado sobre temas aqui que interessam a esse edital. A gente tem feito esse levantamento aqui, então, assuntos diversos que combinam muito com a proposta aqui do edital de inovação. Nós já iniciamos aqui a mobilização, né, encaminhamos e-mail avisando sobre o edital, mas o objetivo é fazer um trabalho mesmo de não só divulgação, mas de interação com esses grupos de pesquisa, para que eles fiquem por dentro do edital e também que as associações e as cooperativas da agricultura familiar possam ter, né, conhecimento de, né, quem é que está trabalhando com o quê, qual o assunto ali ele pode buscar. Então, tem. A gente encontrou um grupo de pesquisa que está trabalhando com a própolis, né? Então, um grupo de química, da engenharia química da UFBA, que tem trabalhado com o uso da própolis. E aí, então, a gente vai, né, conversar com esse pesquisador de se ele tem interesse em apresentar um projeto, mas a gente vai também levar isso para o conjunto das associações e cooperativas da agricultura familiar, que existe alguém que está trabalhando com esse tema, né? Então, quem, né, aquela cooperativa da apicultura, da meliponicultura, né, que precisa desenvolver um produto e queira, né, melhorar, né, os seus processos, seus métodos, então eles também podem chamar, né, esse pesquisador e falar assim: olha, você não quer trabalhar com a gente para desenvolver um produto, melhorar esse produto aqui? Então, a gente tem realizado esse levantamento também e vamos buscar criar pontes, que é um dos objetivos aqui. A gente visa também a interação entre os saberes e os conhecimentos, né? Então, a tecnologia social, ela precisa desse, né, desse compartilhamento de saberes, de conhecimentos. Então, eu não sei se eu respondi, Tosa. A ideia é construir essa ponte. Então, aquela comunidade, voltando ao nosso exemplo, tem o desejo de utilizar palmito de outras espécies, né, que não se conhece com profundidade. A ideia é descobrir nas instituições de pesquisa aonde tem pesquisadores que trabalham com isso. Aí vai ser o pessoal que trabalha com, que conhece as espécies. Talvez um pessoal que seja da tecnologia de alimentos, para poder fazer a transformação daquele palmito in natura
num palmito que seja bom para colocar num vidro, para colocar, para ser comercializado, não é? É, talvez um pessoal que também de alguma forma tenha possa estar envolvido com design também para poder imaginar qual a embalagem adequada. Tudo exemplos que eu estou dando, não é? Então nós já temos demandas relacionadas ao uso de algumas espécies para fins medicinais, para fármacos, não é? Então nós já temos numa determinada comunidade, nós estamos desenvolvendo um diálogo para mobilizar professores, né, do curso de farmácia da UFBA e também do curso de nutrição, né? Então nós vamos fazer, vamos promover o encontro desses professores com a comunidade que está interessada em desenvolver esses produtos, né, fármacos, porque já tem informações, né, de que esses produtos são adequados para determinada finalidade. Não é um produto que possa ser utilizado em pasta de dente, eventualmente, estou dando exemplos aqui, pessoal, possa ser usado em pasta de dente, que possa ser usado em, sei lá, em algo como protetor solar, né? Né? Então, vamos imaginar que uma comunidade, sabe, conhece uma determinada erva, né? No Cerrado, vamos dizer assim, ou na Caatinga, ou na Mata Atlântica, e essa erva, a turma pega essa folha e passa a folha no braço, no corpo, para que o sol não queime com muita intensidade. Então, esse conhecimento tradicional, ele tem possibilidade de ser transformado num produto para utilização em larga escala, mas isso é um estudo que demora. Pode ser até que esse edital recepcione uma proposta como essa, e pode até ser que isso não se resolva apenas durante esses primeiros anos, que depois tem que ter novos recursos envolvidos. Tudo é exemplo que a gente está dando, né? E a gente acaba usando alguns exemplos mais sofisticados, mas não é? A gente diz que pequenos equipamentos, os mais diversos, podem ser pensados e podem ser desenvolvidos na área. E envolver o pessoal da engenharia, né? Eu já falei da nutrição, já falei o pessoal aí da fitotecnia, da biologia, da botânica, falamos aqui do pessoal de tecnologia de alimentos, não é? Mas não tem limites, não tem limites. Nós queremos que as pessoas, né, se conversem entre si, os agricultores, e viajem, e pensem, imaginem soluções para os seus problemas, ou para diversificar sua produção, não é? Porque sonhar, pessoal, é tudo que melhora que se desenvolve de tecnologia, que vai ser bastante útil, que a gente vai usá-la normalmente no nosso dia a dia. Tudo isso foi fruto de um sonho de uma pessoa, de uma comunidade. Então é disso que a gente está falando aqui. Às vezes a gente dá um passozinho na realização do sonho para dar passos mais largos no futuro, porque as coisas não se resolvem também da noite para o dia, né? Então, pegando aquele exemplo do palmito ainda, então, aquela comunidade está dialogando com o pesquisador, a pesquisadora, né, que vai fazer o um projeto de pesquisa, a proposta de pesquisa, que vai ser enviada à FAPESB. Mas antes disso, vai mobilizar aquele CETEP que tem ali na região, né, que de alguma forma tem alguma ligação com o tema que vai ser o objeto da pesquisa, né? Então vai mobilizar um professor, alunos, etc., né, de porte de todas essas informações, depois de muito diálogo entre os pesquisadores e a comunidade beneficiária. Aí o pesquisador vai juntar todas essas informações e vai colocar num formulário, né? Que é o formulário que segue, que está vinculado ao edital, ao corpo do edital, e com todas as regras que estão estabelecidas. E aí submete essa proposta à FAPESB. A FAPESB vai ver se a documentação está tudo certinha, se tiver tudo direitinho. Todos os quesitos tiverem sido obedecidos, aí passa para a segunda fase.
A segunda fase, a FAPESB, ela remete essa proposta para consultores que são de fora da Bahia. São professores, pesquisadores de outras regiões, não é? Que conhecem do assunto com profundidade, que vão analisar se aquela proposta realmente atende em profundidade aquilo que o edital está pedindo. E aí, esses consultores, né, cada proposta é analisada por mais de um consultor. Esses consultores nem se conhecem, nem ficam sabendo entre si quem que está fazendo as análises, as avaliações, e esses consultores vão dar notas e vão entregar esses boletins com as notas de volta para a FAPESB, não é? Para que aí, então, veja quem pontuou mais e que vai ser selecionado, então, para dar prosseguimento a esse processo, tá certo? Acho que deu para a turma compreender isso, como é que funciona, né, Léo? Sim, Acho tá. que falta algum elemento importante para a turma poder compreender melhor? Então, o que é que a gente, o que é que eu gostaria de sugerir? A gente já está encaminhando para os minutos finais da nossa live, então eu vou deixar aqui no chat um formulário para quem tiver mais dúvidas sobre esse edital poder participar de um evento que a gente está chamando Momento Tirar Dúvidas. Esse momento vai acontecer na próxima segunda-feira, às 14h30 horas, pelo virtualmente, né? Então a gente vai encaminhar um link, mas para a pessoa receber esse link só precisa preencher o formulário. A gente vai ter mais tempo para poder detalhar os, né, esses detalhes, assim, trazer esses detalhes do edital, sobre a inscrição, sobre o processo de, né, de seleção também. E seria isso, então, que eu gostaria de convidar, né? Então, vou colocar o chat, esse link, lembrando que a gente já colocou também o link do edital, tá lá no chat, meu nome é Léo Farias, vocês podem ver que tem um link lá, o um endereço, pode acessar. Qualquer dúvida, pode encaminhar, então, para o e-mail agriculturafamiliar@fapesb.ba.gov.br. O edital a gente encontra no site da FAPESB, né? E eu coloco esse convite aí. Então, segunda-feira, 14h30, só precisa escrever no formulário que a gente vai, né, tirar as dúvidas, né, discutir os detalhes do edital. Então, gostaria de agradecer a participação aqui de todos e todas nessa, né, em mais um diálogo de até. Foi uma grande satisfação aqui estar, né, participando e contribuindo, trazendo essa informação, né, de um edital que a gente considera muito importante para a agricultura familiar, mas também para as instituições de ensino superior, de pesquisa, né, e dar, né, saudar aí a participação, né, valorosa, de quem contribuiu no chat. Então, vou deixar aí esses últimos minutos também para Tosato, né, fazer suas considerações finais. Abraço. Tosa, tá contigo. Obrigado, Léo. Léo, parabéns aí por todo o seu envolvimento nessa empreitada, né? A gente tem uma perspectiva muito grande, né, para dar bons resultados esse edital, não é? E que venham outros, que nós construamos outros, né? E eu queria então correr um riscozinho agora, Léo, porque eu vou fazer agradecimentos, né? E eu queria começar primeiro com o nosso secretário Geandro, que foi um entusiasta desse edital e realmente se dedicou para que ele fosse exitoso. E antes disso, eu chamo a atenção, né, de como, onde que se deu o processo inicial, né, Léo? Você lembra? Porque Jerônimo Rodrigues, ele era o secretário de Desenvolvimento Rural, e ele, como veio já dentro dele muito essa percepção, essa sensibilidade de juntar a agricultura familiar com as instituições de ensino, pesquisa e extensão, ele que é professor lá da UFES, então
Ele nos encomendou esse edital, né? Então, ele foi o grande início desse processo e a gente agradece muito. Então, ele foi um dos que ajudou a conceber essa coordenação executiva de pesquisa, inovação, extensão tecnológica. A gente agradece muito. Espero que ele tenha conseguido, nessa vida agitada dele, acompanhar o desenrolar aqui desse edital. Eu quero agradecer muito também a nossa secretária Adélia Pinheiro, que é agora secretária de Educação, mas é no momento em que foi tomadas decisões para tocar esse edital para frente, ela estava na Secretaria de Ciência e Tecnologia, não é? Junto com a secretária Mara, que é agora secretária de Ciência e Tecnologia, que a gente agradece muito também, não é? A gente tem percebido aí um grande entusiasmo na secretária Mara, então ela dá continuidade a um trabalho importante da professora Adélia. Agradecer muito, no início desse processo, alguns anos, a Thalita Assis, da FAPESB. Ela foi muito importante nesse processo. Agradecer o Ademário, né, de Jesus Júnior, que está trabalhando aí dia a dia para viabilizar esse edital. Ele é da FAPESB, um grande companheiro, um grande técnico. Agradecer a professora Tatiana Veloso, que é a professora, é a representante das instituições de ensino, pesquisa e extensão da Rede Baiana, não é? Que é que viabiliza isso tudo, essa rede informal, essa rede baiana de ensino, pesquisa e extensão para a agricultura familiar. E a Tatiana é uma das maiores entusiastas e nos ajuda sempre a construir pontes, a fazer as indicações, né, das pessoas que são as principais referências nos temas tão importantes da agricultura familiar. E, além dela, tem uma outra figura importantíssima nessa área, é o professor Aurélio, do IFE Baiano, porque o professor Aurélio é um pesquisador incansável da biodiversidade baiana, em especial, não é? Ele que coordena o grupo de xerófilas, e ele compreende a Caatinga e nos ajuda a compreender a Caatinga e também a fazer os diálogos com os especialistas, né? Quero agradecer a Tatiana Scalco, agradecer ao Lucimário, que também trabalhou aqui na CEPEX, que também foi um dos entusiastas desse edital. Uma antiga colega nossa, Elka Alves, um antigo colega nosso, Herbert. Quero agradecer o Estevão, da Embrapa, né? Que esteve no primeiro grupo para delinear esse edital, o nosso ex-secretário Josias Gomes, que foi na gestão dele também que a gente deu essa aceleração final, não é? Gostaria de agradecer também ao MPA, que está sempre nos incentivando a fazer essa ponte entre ciência, tecnologia, inovação e agricultura familiar. Agradecer o nosso deputado Afonso Florense também, que é um dos entusiastas principalmente desse tema da sociobiodiversidade, mas também das tecnologias específicas e adaptadas à agricultura familiar. E professor Anderson, da FAPESB, não é? O nosso é um dirigente importantíssimo. A SECT, a FAPESB ganham muito com o professor Anderson, não é? Com o coordenador Alzir, também da FAPESB, não é? Queria agradecer, para terminar, a Neive, a nossa colega na CEPEX, a Marisete, também a nossa colega, não é? Queria agradecer a nossa estagiária Amanda, a nossa colega Graça, que a gente chama carinhosamente de Áquila, e também agora nosso companheiro do programa Primeiro Emprego, o Rodrigo. É óbvio que eu esqueci várias pessoas. Peço muitas desculpas, né, de ter me alongado tanto nesses agradecimentos, mas é que o agradecimento, a gratidão é um sentimento profundo que a gente precisa colocar para fora, né, pessoal? Reconhecer o trabalho das pessoas é realmente algo muito importante. Rosângela deve ter ficado brava comigo, a Bia também. Talvez a Dora também ficou brava, né? Quero deixar um abração para a Dora, né? Uma companheira de muito valor, que nós compartilhamos e é de muitos valores, de muitas ideias, né?
né, de muitas inovações em conjunto. E deixar um grande abraço para todos e todas, né, que estão nos assistindo ao vivo e também os vários, centenas, imaginamos, que vão nos assistir posteriormente. Léo, brigadão, viu? Um grande abraço para todos e todas.